No vídeo de hoje eu trouxe para vocês essa caixa Cone. Prazer, eu sou a Daisy, Daisy do Diário da Daisy, que veio aqui trazer para vocês itens de papelaria personalizada e nós estamos na festa da Barbie. Já saiu um vídeo ontem, dá uma olhadinha aqui no box de informações e hoje é essa caixa Cone. Então, vamos parar de falar e vamos lá pro nosso passo a passo de hoje? Bora lá! Vamos lá o nosso passo a passo de hoje. Para começar, você vai fazer a impressão, são duas folhas. Aqui no box de informações tem o link, você clica ali, tá em PDF, são duas folhas, tá? Então vai sair duas impressões. Eu sempre tô indicando vocês fazerem a impressão no papel 180 gramas ou 230 gramas. Combinado? Então vamos começar então pelo papel, né? Pela impressão da caixinha e vamos fazer o recorte. Então, com a tesoura, você vai vir e vai fazer o recorte, gente, aqui nessas linhas lisas, tá? É onde a linha não está pontilhada, porque no pontilhado é a parte que nós vamos vincar para fazer a dobradura. Então, você começa vindo aqui e começa a cortar, tá? Não se preocupe, eu sempre tô falando, mas vou continuar falando em todos os vídeos, porque sempre tá chegando gente nova, né? A parte aqui, ó, do a nossa estampa, ela vai para fora da onde tá a linha, não se preocupa, tá? Isso é a sangria, tá? Isso aqui ajuda, né, na hora de você cortar, pra não ficar muito, né, nada errado. Se você for um pouquinho pra fora, se você errar um pouquinho, ele não vai ficar sem o papel, né? Então, esse fundo, né, que vaza um pouco pra fora, isso chama sangria, tá? Então, vamos cortar em toda a volta. Feito o recorte, nós vamos começar agora pra parte da dobradura. E o primeiro passo pra fazer a dobradura é vir com a régua e a tesoura aberta e demarcar. Então, nós vamos posicionar a régua em cima da linha pontilhada, que é a parte onde vai ser dobrado, e vamos vir com a tesoura aberta e vamos passar, tá? Então, você vai como se fosse ligar os pontos, do início ao fim. Fazendo assim em todas as partes pontilhadas que tiver na tua peça, tá? Essa já é uma dica que tu pode levar para qualquer outra caixinha, até que você vá pegar e fazer, ou pegar na internet, né? Eu tenho um vídeo aqui no canal que eu mostrei para vocês, como você fazer um molde, né, dentro do Estúdio V4, né, que é o programa da Silhouette, como que tu consegue fazer o teu próprio molde lá dentro. Então, na parte pontilhada, quando você for montar, faz dessa forma que eu tenho certeza que vai dar super certo a sua peça, tá bom? Toda a peça vincada, gente, se você quiser ver, olha só que já aparece aqui atrás, ó, tu consegue ver, opa! Ó, você consegue ver por aqui já, gente, tá vendo? Ó, que ele já tá demarcado. Então, agora nós vamos começar a fazer as dobraduras, né? Então, é pegar e pressionar, né? Pra fortalecer, né? É deixar bem mais forte, bem certinho, vincado, essa nossa parte aqui do nosso, da onde a gente passou, né? A nossa tesoura, tá? Todo ele já dobradinho, gente, nós vamos fazer o seguinte agora. Tu vai pegar, ó, tu tá com ela aberta aqui, tá? Essa parte que tem essa linguinha menor, tu vai trazer pra cá e vai deixar a linguinha assim aqui, ok? Agora, nós vamos vir com a cola. Eu tô utilizando aqui a cola branca, né? Dá pra usar a cola pano. A cola pano é bem boa, gente, porque ela é uma cola que não é tão líquida. Mas eu tô fazendo com a cola branca pra mostrar pra vocês que é possível sim fazer usando, né, essas colas líquidas, a cola branca normal, tá? Então, passou a cola ali, agora vem com essa outra parte, posiciona aqui. E aperta, gente. Coladinho agora aqui na parte de baixo pra fechar, né? É básico, gente. As duas linguinhas pra dentro, essa pra cá e fechou. A nossa caixa Cone já tá pronta pra ser decorada, tá? Agora, então, nós vamos pegar o nosso arquivo que tá aqui com a nossa Barbie. Aqui tem pra duas caixinhas já. Então, se você for fazer já em grande quantidade, né? Você vai... Ó, duas impressões dessa e uma dessa já fechou para duas caixinhas, tá bom? Deixa eu fazer os cálculos, eu já fiz assim para aproveitar papel para vocês, tá? Como nós estamos montando uma, vou separar uma aqui, ok? Tô separando e vamos fazer o recorte também seguindo aqui a nossa tracejada aqui. Aplique cortado, né? Eu sempre gosto, gente, de deixar essas bordinhas, por isso que na hora que eu faço contorno para ficar bordinha, tá? Eu tento tirar ao máximo, né, aquele risco que eu deixo aqui em volta só pra nortear vocês. Então, agora, nós vamos aplicar aqui na caixa. Então, sempre, né, você vai vir aqui, ó, essa parte aqui, gente, que vai, onde tá entrando aqui, essa vai ser sempre a parte de trás. E essa outra, então, é a parte da frente, ok? Pra gente aplicar, nós vamos aplicar utilizando a fita banana.
Então, nós vamos virar assim. A fita banana, gente, é essa fita, né, que tem essa espuminha, tá vendo? Então, ela gruda aqui de um lado. Vou colocar aqui, ó. Ela gruda de um lado e quando a gente tirar a película dela aqui, ó, ela gruda do outro lado também. Então, ela tem o grude de um lado e do outro lado, tá? E tem a espuminha que vai dar essa elevação. Então, eu vou pegar minha caixa, vou vir aqui e vou aplicar. A minha ideia é deixar aqui, ó, a parte dela aqui embaixo mais próximo possível daqui. E aqui está a minha Barbie aplicada na minha caixa. Agora, assim desse jeito, ó, já dá tudo bem, já fica bem bonito. Tu pode colocar até um laço de cetim aqui rosa. Fica muito lindo um laço de cetim ali. Mas eu vou mostrar pra vocês colocando aqui a palavra Barbie. Que tu pode colocar aqui em cima a palavra Barbie também. Então, vamos pegar também um pedaço de fita de fita banana. Eu vou colocar a fita banana aqui. Dessa vez, eu vou aplicar a fita banana na caixa. Porque daí eu centralizo o meu aplique, tá? E daí eu vou vir aqui com o aplique e vou colocar do jeito que eu quero. Eu quero que ele fique assim, ó. Se bem que assim fica melhor. Ó, é só vir aqui e colocar o meu aplique. E olha só como ficou a nossa caixa. Olha que linda que ela ficou. Então, como eu falei pra vocês, né? A ideia é colocar que ela fique aqui, ó. Certinho aqui no fundinho. E olha que linda que fica. Olha só, então a papelaria aqui atrás, né? Tudo do formato da Barbie. E assim ficou a caixa. Me conta aí o que você achou. Já aproveita e já se inscreve no canal que nós estamos na maratona da festa da Barbie. Tô te esperando aqui amanhã. Um beijo e fui!